Quais são os benefícios de implantar a cultura Lean? Vamos lá. A gente separou 5 benefícios aqui. Primeiro deles, processos rápidos, flexíveis e eficientes. Quando a gente consegue implantar a cultura Lean, a gente tem processos bem desenhados que vão direto ao ponto e não geram desperdícios. Outro benefício, produtos variáveis, confiáveis e inovadores. Quando a gente é Lean, a gente é enxuto. Quem é enxuto, quem é magrinho, é mais flexível, consegue reagir mais rapidamente às mudanças. A Toyota é um exemplo de Lean, é claro, e ela é um exemplo também de produtos inovadores, antes mesmo de falar da questão ambiental, né, desse conceito de consciência ambiental, ela já estava trabalhando no projeto de um carro híbrido e hoje o Toyota Prius é o carro híbrido mais vendido do mundo. Então ser Lean te dá produtos variáveis, confiáveis e inovadores. Terceiro ponto, fluxo operacional estável e ininterrupto. Então ser Lean te dá a vantagem de ter um fluxo operacional constante. Através da estabilidade, as organizações alcançam a referência no mercado. Não é à toa que as maiores montadoras do mundo, elas adotam essa filosofia. Quarto ponto, quando a gente tem uma estrutura Lean, uma estrutura enxuta, a gente também consegue ter pessoas mais motivadas e engajadas, porque elas percebem que estão agregando valor no seu trabalho, porque elas percebem que fazem parte de um todo e elas percebem que a voz delas também é escutada. E quinto e último ponto, indicadores de desempenho constantemente estimulados. Quem não mede e não gerencia, a gente com o Lean começa a medir, a gente começa a gerenciar, a gente começa a controlar os processos e resultados, e a partir desse controle a gente consegue também desafiar o processo, fazendo com que ele melhore continuamente. Não tem nada que não possa ser melhorado. O perfeito não existe, é só uma referência.